O saldo de nosso capital cósmico pode ser acumulado para ser usado em um momento específico de nossa existência? Sem dúvida. Se nós formos acumulando capital cósmico, este valor ou esta importância poderá ser usado por nosso Pai Celestial, por nossa Mãe Divina, para ou pagar karmas passados, ou simplesmente como se fosse uma poupança cósmica para ser utilizada numa determinada existência, nesta ou futura, para pagarmos a iniciação. E alguém poderá então ficar surpreso, até chocado, mas o quê? A iniciação é paga? Sim, meu amigo, diz o Mestre Samael muito claramente, e nós sabemos disso também pessoalmente. E o Mestre resume da seguinte forma. Quando ele diz, nada nos é dado de graça, tudo custa. A iniciação custa. Por quê? Porque levantar, por exemplo, o fogo de vértebra em vértebra, ao longo da coluna vertebral, isso é um trabalho especializado. São determinados mestres, determinados seres que fazem esse trabalho. E a economia cósmica depende de recebimentos e pagamentos. Por isso que um certo dito esotérico afirma que é dando que se recebe. Atrás dessa expressão, dessa frase, está essa lei cósmica, a economia cósmica. O universo, ele vive e sobrevive através da alimentação recíproca entre os seres. É um servir ao outro, é um dar e receber, é um alimentar-se e também servir de alimento. Existem muitas formas de dar e receber, mas isso por si só já é uma matéria que poderíamos detalhar numa próxima apresentação no futuro.